Boa tarde, pessoal. Aqui é o Alves Foto, Alves do canal Alves Foto Drone. Estou aqui na Escola Alberto Correia, onde tive o privilégio de encontrar com as pessoas que são agentes aqui da Dengue. Eles vão estar deixando uma palavra para vocês aqui. Aqui é a escola, a diretora é a diretora Ângela. Então vai dar uma palavra para vocês aqui, ó. Qual que é a importância desse evento? Isso aqui é muito importante porque faz parte do nosso trabalho. Além do nosso trabalho de visitar as casas, comércios, cemitérios, isso aí é o nosso dia a dia. A gente faz a parte de educação nas escolas. Então a gente está aqui nessa escola aqui para que a gente possa fazer, ensinar para eles como não ter esse mosquitinho em casa. Esse mosquito está bem, porque aqui é tão perigoso. Tá certo? Isso. Esse trabalho é maravilhoso, pessoal. Todo mundo tem que se ater a isso. Quanto os lotes, né, que ficam sujos, que profana esse terrível mosquito, né? Então a gente está aqui na escola hoje. Vão ter a palavra agora da outra pessoa. Agente de saúde. Pode falar. Primeiramente, né, nós temos que cuidar da casa, dos terreiros, né? E olhar se não tem água parada, se não tem vidro, tampinha jogada no terreiro. Ajudar, né, os agentes, atender direitinho os agentes, que a gente precisa disso, né? Vocês bem entendidos. Obrigada. Isso é importante mesmo, pessoal, porque tem lugar que eles são até impedidos, né, de uma certa forma, e tem que se ater assim, de uma outra maneira. Então é importante isso aí. Ô Cida, vou mostrar para vocês aqui alguns. A vassoura, olha o lixo aí, ó. Tá vendo, pessoal? Eles estão aqui, ó, aqui dentro, aqui, ó. Se tiver água, aqui é a casinha deles aí, ó. Olha só, cara. Aqui é na casa suja. Aqui, eles querem a casinha suja. Tá vendo, pessoal? Olha só. Olha ele aqui, ó. Como que ele é feio. Ô, gente, então tá. Vamos começar? Boa tarde pra vocês. Primeiro a gente quer dizer... Por favor, senhor, por favor. A gente quer dizer para vocês que nós estamos muito felizes de estar aqui. Isso aqui é uma coisa que a gente gosta muito, além do nosso, eu estava falando com o Aulo, que além do nosso trabalho normal do dia a dia, que é visitar a casa de vocês, comércios, cemitérios, ferro velho, tá? Isso aí a gente faz todos os dias, tá certo? E, além disso, nós fazemos esse trabalho de educação. A gente vai nas escolas falando um pouquinho contra a dengue, como não ter dengue, como não ter o mosquito em casa, tá? E a presença da nossa diretora, a Ângela, que vai dar uma palavrinha então, para vocês aqui e vai falar um pouco do que é esse movimento, essa campanha contra a dengue, que esse mosquito que está acabando, está proliferando, entendeu? Então, através de sujeira, de lote sujo. E aqui a diretora Ângela vai dar umas palavras para vocês aqui. Olha, é muito importante essa campanha, porque conscientizar as crianças do que deve ser feito para evitar essa doença que está aparecendo aí, através do mosquito, através das crianças, isso vai ser erradicado e, assim, levar isso para as famílias também, esse conhecimento, das crianças a gente tem um futuro melhor, né? Então é delas que a gente tem que ter essa conscientização. E esse trabalho hoje na escola, através dessa parceria com a saúde, né? Com os agentes de saúde aí, com o NASF, com os postinhos de saúde, tem sido gratificante o trabalho que a gente faz aqui na escola. É a segunda vez que eles vêm aqui hoje, já fizeram com os alunos de sexto ou nono ano, e um trabalho enriquecedor. Vale a pena o trabalho, essa parceria com a área da saúde, tá? A educação só tem a ganhar com isso.
Muito obrigado, e essas foram as lindas palavras da nossa querida diretora, diretora Ângela, então eu deixo aqui meu abraço. Então isso é importante que as crianças divulguem em casa com os pais, que o pai talvez não conheça esse trabalho, né? E as crianças que estão levando para casa, a importância daqui das crianças estão levando para casa. Isso mesmo. Isso aí, muito bacana. Muito obrigado, diretora. Muito obrigado. Eu vou estar limpando. Tá, a caixa d'água tá tampada, tá certo? É uma caixinha d'água, viu, gente? Faz de conta, tá bom? E tem essa casa aqui toda suja, olha só. Caixa d'água destampada, pneu, aqui. É, esse guaramil que a gente acha muito pela rua aí. Nunca vi ter tanto guaramil na massa. É. Então, o pessoal, ao invés de tomar e guardar no lixo, joga. Guarda não, joga no chão, né? Então, gente, isso aqui é tudo morado do mosquito, tá certo? Então, essa casa estando limpinha, ó, e essa casa suja, aonde o mosquito vai ficar? Aqui ou aqui? Ali, ó. Isso mesmo, tá? Então, vamos começar, é o seguinte, eu vou falar e vocês vão repetir, tá bom? Os dois, ó. Tampe sua caixa. Tampe sua caixa. Limpe o seu quintal. Limpe o seu quintal. Não deixe a água parada. Não deixe a água parada. Para evitar o mal. Para evitar o mal. Então a gente vai tocar no violão assim, ó. Tampe sua caixa. Limpe seu quintal. Não deixe a água parada. Para evitar o mal. Tampe sua caixa. Então deixa a parada para limpar o mar. Valeu! E depois tem uma outra. Quando o mosquito chegar, a gente vai matar esse mosquito. A gente vai cantar assim. Eu vou falar e vocês repetem a mesma coisa. A dengue com a gente. A dengue com a gente. Nunca vai poder. Nunca vai poder. Barbacena consciente. A saúde vai vencer. A saúde vai vencer. Então é assim, ó. A dengue com a gente nunca vai poder babacer. Posso até matar. Eu sou um mosquito, seu sangue vem sugar. Se você não. Agora, gente, eu estou à procura de uma casa. Qual casa que vocês acham que eu devo morar? Aqui! Essa casa aqui eu não quero não, tá muito limpinha. Aqui! Então vou ficar nessa casa. Olha quanto lixo! Vou botar os meus ovinhos. Tome sua casa, limpe seu quintal. Agora a gente da frente vai pintar as casas agora, tá bom? Presta atenção, como é que faz? Boa tarde, ô de casa. Oi. Como vai a senhora? Tudo bem? E você? Eu também vou muito bem. Vim visitá-la, fazer uma vistoria aí na sua Pode casa. Pode ficar à vontade. Poxa, muito obrigada. A senhora está aí limpando, né? Estou limpando. Está limpando, tirando a bagunça. Isso é importante. Sua caixa d'água fica onde? A gente vai ficando por aqui. Quem gostou do vídeo, compartilha aí com as escolas, seu vídeo educativo. Muito obrigado. Siga o canal aí, Alves Foto Drone. Beijo no coração e fui.